Sim, bruxismo infantil não é só o barulho à noite, vai além de ranger os dentes. Fica comigo que eu vou te ensinar melhor. Sono agitado, suor excessivo, boca aberta para respirar, dores de cabeça ao acordar ou sensibilidade nos dentes. Muitas vezes o bruxismo está ligado à respiração inadequada, ansiedade e até alterações na mordida. Por isso é muito importante investigar a causa. Não é só fase e nem sempre é temporário. Em muitos casos precisa de um acompanhamento. Se você percebeu esses sinais, vale investigar. Agende uma consulta com a gente pelo WhatsApp.